um homem bravo demais. Valeu, Foca. Esse é o TVZ. Estamos de volta, tá? E hoje a gente tá aqui, ó, só recebendo gente boa. Estamos com Ana Clara, Clara Garcia e o rei dos beats, Papatinho. Papatinho. E esse Papatinho é o homem, né, que fala. É Snoop Dogg. Snoop Dogg, gente. Assim, você já produziu ao lado de MV Bill, me ajuda, tá? MV Bill, Gabriel Pensador, Kevin o Cris, Marcelo D2, Criolo, Black Alien, Pouca, tá? Pouca, Anitta, entre outros. Mas quem vai falando? Jorge, Black Eyed Peas, Steve Aoki. Tem que respeitar. Muita gente, Lennon, pô, meu parceiro. Lennon. Cone Crew. Biel do Fundo, início de tudo. Fui muito nos shows. Biel do Fundo, sim. Rapaziada do rap, assim, praticamente todo mundo, né? Eu peguei muito, eu fui muito. Você é um quê? Um patrimônio do rap que a gente tem, né? E assim, além desses, qual outro nome você sonha em trabalhar? Cara, aqui no Brasil eu fui muito feliz que eu trabalhei com todo mundo. Tipo, a galera toda, assim, e a maioria virou amigo, assim, sacou? Tipo, uma das paradas mais maneiras que tem do produtor é virar amigo, assim, como a gente é amigo. Ai, bonitinho! E, pô, desde menor, escutando também os artistas mais antigos e hoje são meus amigos também. Então, sou muito feliz que eu fiz aqui. Claro que eu tenho sonhos maiores de trabalhar lá fora também. Já fiz algumas conexões, tá rolando muita coisa maneira. Mas eu, claro, tenho sonhos... Fala um nome, assim. Lá, joga aí pro mundo. Joga pro mundo, porque... Drake. Você já colaborou com tantos gigantes, né? Javan e o Papatinho, tipo. Pô, eu ia curtir muito. Javan. Ele tem um som com o Seu Jorge, irado. O som é muito bom. Imagina só. Aí, Caetano. É verdade. Pô. Aí. Me conta sobre esses lançamentos aí, vai. Cara, o meu próximo lançamento é um EP de funk pra dar um grau no meu show, né? Eu tenho o show e. É bom, né? Início, era pra ter saído no início do ano ali no carnaval, mas sempre atrasa um pouquinho, né? Era pra ter saído. O EP é de funk? O EP chama Baile do Papato, é só funk. Só funk. Interessante. Aí tem música com a Luísa Sonza, Biel do Funcinho. Isso, eu pedi isso mesmo, spoiler. A gente adora um spoiler. Kevin Cris, TZ da Coronel. Tá irado. Né? Muito bom, muito bom. Adorei. Eu quero. Daqui a pouco a gente vai ter spoiler também nosso, hein? Tem mesmo. Joguei pro ar. Não sai daí não, tá? Então, olha só. Pra você, qual é a parte mais legal, assim, de fazer uma turnê dessas? Ah, acho que é ver a reação da galera, do público, né? A gente trabalha. Vocês conhecem, né? A gente trabalha muito no estúdio e fica muito. Fico meio que no meu mundo ali, ficando no nosso bolha. Mundo ali. A hora passa, a gente nem vê. Quando vem amanheceu, fica lá no estúdio. A gente tava até essa semana agora lá. Agora mesmo a gente tava junto. Já virei muito à noite lá na Papatunes. Tomando vários açaí. Vários açaí, tem história ali, né? Aí quando a gente vai pra show, a gente vê a reação do público, assim, de frente, assim. É maneiro demais ver o resultado do. Irado. Olha, e outro que tá arrasando também com a sua turnê é o Sam Smith, né? Que tá fazendo shows pela Europa e tá entregando tudo. Então bora conferir um clipe dele, Papato? Bora, vamos mesmo. Aqui, ó. Temos VT. Arrasaram. Eu amo o Sam Smith. Ele entrega tudo no figurino, performances. Então, agora ele tá super revolucionário, né? Porque as pessoas começaram a criticar ele. Eu acho que ele chegou e falou, então tá, toma. Toma. E tomamos mesmo, né? Tá cozíssimo. Não, e tá lindo. Nossa, ele arrasa. Agora, meus amores, dá licença rapidinho, porque eu quero falar de outro feat que deixou os nossos corações em chamas no final de semana. Na verdade, é mais que um feat, é um match perfeito. Diretora, deu um calor aqui. Eu acho que essa é a chama da paixão no início de namoro, sabe? Ui! Ai, adoro esses efeitos especiais. Faz de novo. Ui. Amo. O túnel do amor ainda não começou, mas parece que o reality já funcionou pra uma certa apresentadora aí, hein? Dona Ana Clara. Está namorando? Amiga, vou me levantar pra ficar perto. Por favor, vem pra cá. Eu amo uma apresentadora que já conhece tudo aqui. Ela já é de casa, ela já sabe tudo que tem que fazer feito. Pois é, gente, amiga, que loucura, né? Uma loucura. Eu fingi que eu não sabia de nada, vai. É, vai. Nossa, uau. Uau, amiga, conta pra que gente. Que surpresa. Não, então. É, né, amiga? Aconteceu. Minha vida estava no lugar. Quando? Queremos tudo. É, quando? Como? Isso, eu vou te falar uma coisa. Só hoje, daqui a um tempo. TVZ. Só daqui a um tempo. A gente vai falar mais pra frente, porque realmente é uma história de milhões. É, então vai guardar pra um programa vou melhor, escrever né? Um livro, não. Não, olha.
Eu vou escrever um livro, gente, juro, porque é um romance claro, ai, assim. Ai, que lindo, amiga, assim, profundo? Não é profundo, é chocante, é impressionante. Mas nem uma fofoca pra gente, tu pegou, fez um marketing brabo, botou lá o negócio, caraca, brabo aquilo ali, hein? Sabe o que é, amiga? Eu vou te falar, não foi planejado. Não foi planejado aquilo. Tem gente achando que ele fez o túnel, tem nada a ver. Tem gente achando que ele não existe, que na verdade é só um marketing, que eu não tô namorando nada. O povo tá achando de tudo, na realidade, o que aconteceu? O Bruno, que é meu namorado, ele tem o Instagram fechado. Low profile. Ele boa, garota. Ele é outra galera. E aí eu falei assim, bom, vão clicar. As pessoas vão clicar, vão atrás dele. Não vão marcar ele, que não adianta. É fechado, as pessoas vão pedir pra seguir, ele não vai deixar, não vai adiantar nada. O que eu pensei? Falei, vou fazer um perfil fake. Com o nome dele. E aí, quando clicarem, vai estar lá. Túnel do Amor estreia dia 26 de abril, às 10 horas, no Multishow e no Globoplay. E fiz isso mesmo. Visionária, meus amores. Visionária, eu amei, tá vendo? Marcas, olha, isso é muito bom pras marcas. Amiga, tem as 8 marcas... mil pessoas seguindo. Tá vendo? Povo doido. Gigante, ela é gigante mesmo. Olha, mas olha, vocês são muito lindos juntos. Ah, obrigada. Assim, ó, eu não posso... Eu sou louca de shippar casal. Não posso ver um casal que eu quero shippar. Bom, amiga. Já estou shippando, já estou ali, ó. Entendeu? E agora a gente quer saber, assim, tudo sobre o Bruno, né? Eu vou ler um joguinho aqui. Ah. Eu vou ler um joguinho aqui pra descobrir umas coisinhas do seu relacionamento. Você não queria falar, mas você vai falar sim! Tá? Sem falar, você só vai se movimentar. Ao invés de você falar, o corpo fala. Tá. O corpo vai falar por você, beleza? Olha ali, ó, o casal lindo. Já saiu. Gente, eu não tô acostumada com isso. Ai, bonitinha. Ai, meu Deus. Amiga, casalzão, viu? Tá? É. Então, assim, a nossa tela ela vai ficar dividida com o seu lado. Tá. E o lado do Bruno. Tá. Tá? E não vale mentir, dona Ana Clara. Tá, beleza. Vamos começar? Vamos. Vambora. Eu fico aqui, vamos, né? Isso, vamos se posicionar. É aqui, né? Que ela fica. Ou é pra cá? Pra cá. Ela fica aqui, isso aqui, você fica então, pra beleza, cá. Beleza, fechado. Aí essa câmera aqui, ó. Sim, pra essa câmera linda fechada em mim. Isso. Vamos. Vamos começar, então. É em pé, não é não, diretora? Ou não? É em pé, por favor. É em pé? É. Então tá. É, você vai pra um lado faço e assim, pro outro. Faço assim e faço assim. Isso. Então beleza, vai. Aí, se for você, escolhe. Esse lado é teu, né? Esse sou eu, tá bom, direita. Direita é teu. Então vamos lá. Quem é o inimigo do fim nas festas? Eu. Eu. É, real. Não conheço ele assim, é porta. Eu. É? Ah lá! Então, o Multishow errou também. Botei Túmulo ali com dois L's pra enganar as pessoas e vocês erraram. Eita, como é maléfica. Vambora. Quem dorme durante um filme? Eu. Pouca disposição, amiga, pra assistir um filme? Ai, é porque a gente só vê filme de ressaca. Eu preciso dormir. Certa, eu te entendo. Numa briga, quem dá o braço a torcer e pede desculpas primeiro? A gente não briga. Ah, fofos. No início tá tudo azul. É. Mas que Deus abençoe. É, aleluia. Deus abençoe. Ô, Glória. Quem surta se ficar longe do celular? Bruno. Mais que eu, porque ele trabalha muito. Eita, o que aconteceu? Não que eu não, né? Ah, você. É, então. Vamos lá. Quem paga mais mico? Eu. Ô, oh, meu anjo. Eu não diria mico, eu diria que eu não tenho vergonha das coisas, né? É, desinibida, artista, né? Assim, bom, faz parte. Quem fica sem bebê e vira o motorista da rodada? Responsável. Quem é o responsável? Nenhum dos dois. Nenhum dos dois? Não. Quem é o responsável dessas crianças? O Bruno. Ele é o responsável por mim. É. Então não existe um responsável, né? Não, porque ele fica louco, mas daí ele cuida de mim. E não dirige, não. E cuide mesmo, viu, Bruno? É, não. Obrigada. Não dirige, não. Você cuida. A gente entra em desespero, amiga. Nada não, querida. Sem pressão. É brincadeira. Ó, quem tem crise de riso no momento errado? Os dois. Os dois? Ah, vocês são bem parecidos, então. É. Quem faz mais surpresinhas românticas? Ih, nossa. Eu, vou falar eu. Não rolou ainda? Não, já, mas já. Vou falar eu. É, mas que o Bruno fala, ele não consegue esconder. Ele fala. Tipo, ele foi comprar o presente do meu aniversário, ele tô indo comprar seu presente. Eu falei, não é você me falar. Na próxima ele já vai entender. É. Assim, o que ele te deu? Escondeu. Ai, deixa eu ver. Ai, mãozinhas dadas. Dá pra dar close aqui? Não. Dá. Olha, ó o close. Tinha uma cartinha linda junto. Ai, eu quero ver a cartinha depois. Não, vou deixar. Inclusive, tá arrependido, todo mundo que olhar não vai quebrar, em nome de Jesus. Tá amém. Não, Deus já abençoou, não vai não. Ó, quem é mais manhoso quando tá dodói? Bruno. Ele é manhosinho? Amiga, homem não pode ter nada, né? Não, papato, fala sério.
Não pode topar o pé que falece. Verdade. Mas meu marido também é assim. Gente. É bizarro. Eu entendo. Homem. Eles gostam de denguinho. Ele me ligou 4 horas da manhã uma vez que ele foi pro hospital. Não, porque. Não, não foi pra ir pro hospital. Ele me ligou 4 horas da manhã porque ele tava com frio de febre. E ele é fácil de ir pro hospital? Não. É. Mas tudo ele acha que ele tá doente. Aí ele me ligou só pra avisar. Ó, ó. Tô com febre. Vou desligar o ar. Falei, tá bom. Tá? Olha só. Quem sempre esquece as datas comemorativas do casal? Eu. Ana Clara. Eu. Bruno não erra a data de nada. Quem prepara café da manhã na cama? Café da manhã na cama é o melhor que há. Café que você tá falando? Quem, tu? O que tu falou? Não esqueci de nada. Que café? Café da manhã na cama. Não tem. Não tem. Tá bom. Não. Quem é mais criativo na hora do lovezinho? Aquelas horas lá. Meio a meio. Quem lava a louça? Bruno! Quem organiza as viagens enquanto o outro só vai? Ainda não viajamos. Mas... O Bruno. O Bruno. Bruno é mais organizado, só vou, vendo. Tô vendo que o Bruno é mais organizado. Quem foi o primeiro a inventar um apelido carinhoso? Bruno. Quem falou eu te amo primeiro? Bruno. Ah, eu gostei do Bruno, gente! Eu gostei dele! Eu tô feliz pela minha amiga! Tô muito feliz. Qual é o apelidinho? Conta aqui pra gente. Não vou contar. Não.